A OJM Namakura promove campanhas massivas de sensibilização para a prevenção da Covid-19. A Organização da Juventude Moçambicana, OJM Namakura, escalou as localidades de Furquia e Malei com o objetivo único de sensibilizar a população sobre as medidas de prevenção da Covid-19, o novo coronavírus. Idô José Jussar, o timoneiro da agremiação em Namakura, disse que a organização que dirige tem a maior responsabilidade de disseminar cada vez mais as medidas de prevenção do coronavírus, mantendo contactos frequentes com o grupo-alvo, como o caso de comerciantes, taxistas de moto e bicicleta, que são considerados mais suscetíveis a apanhar a doença com mais facilidade. Esta atividade se insere no combate à Covid-19. Visto que é uma doença que preocupa bastante a toda essa camada do nosso país, a doença veio. Nós, como jovens, o que fizemos quando estamos no terreno é de sensibilizar aos nossos jovens no uso correto da máscara. Sobretudo, temos um grupo-alvo que é aqui no mercado, onde se faz muita gente sem a devida proteção. É a missão que nos levou para chegarmos aqui neste mercado. Há nível de cumprimento muito elevado. Apesar que os outros continuam ainda a relaxar, mas a ideia está a chegar para todos. A maioria está a usar máscara. É uma tarefa que nós estamos a fazer a nível do distrito, mas também deixamos como recomendação: os jovens da localidade devem continuar com os trabalhos, espalhando a mesma mensagem nos nossos comitês do círculo, aquilo que nós chamamos de base. É uma atividade contínua, não pode ficar por aqui. A nossa equipa de reportagem ouviu alguns populares contactados pela agremiação e estes dizem ter noção da existência da doença e que cumprem com as recomendações dadas pelas autoridades de saúde e pelo governo de Moçambique. E ainda aplaudem a iniciativa da OJM Namakura de reforçar com a informação às comunidades locais. Como é que podemos nos prevenir do coronavírus? Devemos usar as máscaras e lavamos as mãos com sabão para nos prevenirmos contra essa pandemia de Covid-19. E você tem feito isso todos os dias? Sim. Importa referir que atividades de género estão previstas a decorrer em quase as 9 localidades que compõem o distrito de Namakura. Foram imagens de Miguel Félix, Rufino Vasco, para a FEMAS Channel.